Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao vídeo do 5º aniversário do meu canal. Pois é, o meu canal já faz neste momento 5 anos. Por acaso apanhei assim meio aleatório, porque estava a procurar quando é que foi a primeira vez que eu lancei vídeo aqui no YouTube e vi que de facto era este mês. E por isso, eu hoje trago um vídeo que já ia acontecer um desastre. Meu Deus! É que no 5º aniversário do canal, que estragaram a câmara, um exílio lá muito bonito. Mas para quem já entrou no vídeo, aliás, quem viu o título sabe perfeitamente qual é a novidade que eu vou-vos mostrar hoje e estou muito ansiosa. Entretanto, já tomei o meu pequeno almoço, a típica panqueca de banana, por isso vou fazer um treininho e vocês sabem onde. Sem mais demoras, vamos ao local onde interessa, porque queria falar convosco lá e mostrar tudo. Vamos lá. Peço desculpa pelo barulho. Estamos em obras na casa, obviamente, porque nem estamos em construção, mas vou-vos mostrar tudo o que eu tenho neste momento no ginásio e o que é que falta adicionar. Ainda falta muita coisinha, como podem ver, nem sequer temos luzes, não temos nada, mas ele está funcional para treinar, é isso que importa. E daqui para a frente vai ser basicamente extras para pôr isto tudo apto para receber as minhas alunas, porque a ideia é mesmo essa, ter este espaço para eu treinar e também para receber as minhas alunas. Vai dar perfeitamente para receber pelo menos 2, 3, 4 pessoas no máximo ao mesmo tempo e pronto, mas vou-vos mostrar tudo o que tenho aqui neste momento. Em termos de equipamento, acho que é tudo. Se comprar mais alguma coisa extra, será coisas que sinto que façam falta, até porque hoje vou fazer o meu primeiro treino aqui e ver se de facto falta mais alguma coisa. É a primeira vez que eu vou treinar, por isso não sei se falta alguma coisa, mas eu acho que não. Vamos então à tour. Primeiramente, nesta zona aqui, temos aqui a passadeira, tem elevação e tal. Uma elevação, como é que se chama? Tem inclinação. Inclinação. Depois aqui, bicicletinha. O quarto basicamente é direcionado para a paisagem, acho que fica melhor. Temos banquinho, aliás, temos dois. Aqui temos uma polia com os dois lados, que assina para fazer vários exercícios. Vocês sabem que esta máquina é super versátil, é para treinar a perna, o ombro, braços, tríceps, bíceps, costas, whatever. Pronto, estava a treinar tudo basicamente, por isso tinha que ter uma polia para conseguir fazer mais exercícios, porque aqui dá para fazer muita coisa mesmo. Obviamente que não podia faltar uma máquina abdutora e adutora. Isto dá para já para dentro e para fazer tipo assim, fechar, e também dá para fazer o de abrir. Abdução para treinarmos o nosso bumbum. Estrovar um bocadinho, deixa-me só tirar. Temos aqui uma flexora e extensora, dá para fazer para cima e também para trás, para treinar a parte de trás da perna e para treinar o quadríceps. E agora vou-vos mostrar a minha zona preferida. Admito que esta é a minha zona favorita. Primeiro temos um chãozinho assim para amortecer os pesos a bater e tudo mais, para não fazer muito barulho e também para não estragar o chão. Também para o pé não patinar e conseguir treinar bem aqui. Isto agarra tudo, basicamente. Temos barra olímpica, duas neste caso, e os pesos todos aqui. É assim, eu vou testar e treinar com estes pesos a ver se eu sinto que preciso de comprar mais, mas à partida acho que não. Depois aqui temos a zona dos halteres, falta aqui um de 30 kg que ainda não chegou. Basicamente tenho pesos dos 2,5 até aos 25 em pares e depois a partir daqui tem aqui um de 30 que falta, 35 e 40, que isto vai ser mais para agachamento, elevação pélvica e tudo mais, porque à partida não vou ter ninguém a fazer tipo uma pressa de ombros ou um supino com halteres mais pesados do que 25 kg. Em termos de avanço, o que é suposto fazer? Estão a ver aqui, isto é a zona das escadas e a ideia vai ser pôr aqui um ripadozinho, estão a ver, para tapar a zona das escadas e depois neste cantinho aqui, por trás da máquina abdutora, é suposto ter um armário onde vamos ter algum equipamento, por exemplo, bandas elásticas guardadas, toalhas e tudo mais, e também a maquininha de café para receber as minhas alunas e servir-lhes café caso queiram. Aqui é uma zona livre, como podem ver, ainda tem estes quadrados que é para guardar, isto vai ser para guardar, tem ali um step ainda por abrir, porque como ainda estamos em obras embaixo da casa, ainda vamos selar as máquinas todas. Ou seja, eu sempre que vier vou ter que tirar as coisas, os plásticos das máquinas para poder usar e depois voltar a colocar, porque lá está, ainda estão em obras embaixo e ainda vai subir muito pó e não queremos que estrague as máquinas. Então os steps para já ainda estão embalados, eu hoje acho que ainda vou usar um e depois vou ter que embalá-lo novamente, porque assim já ficam, já tenho os saquinhos, por isso está incrível. Tenho dois steps e aqui vai ser basicamente uma zona livre para uma pessoa pegar num colchãozinho, fazer uns abdominais, fazer outras coisinhas e tudo mais, porque eu acho que fazia mesmo falta um espaço livre, não queria, desculpa, só agora muita máquina, eu não queria tipo estar tudo aqui a monte. Claro que tem aqui um espacinho para pôr outra máquina se calhar, mas a ver, vamos. O que é que falta mais adicionar também? Espelhos, vou colocar espelho neste espelho, nesta parede aqui, nesta zona, estão a ver? E também obviamente espelho naquela parede ali. Obviamente que eu não podia ter um espaço aberto ao público sem ter uma casa de banho com
sítio para tomarem banho, por isso temos aqui a nossa casa de banho com a base de chuveiro, já temos a parede toda, já temos também o chão, agora só falta basicamente as louças e o móvelzinho para o lavatório. Claro que também falta a eletricidade, né? E finalmente, também da edição, falta os blackouts. Vamos pôr uns blackoutzinhos, porquê? Porque aqui não temos stores. E à tarde apanha muito sol, bate muito sol mesmo direto aqui, então é mesmo preciso uns blackouts para basicamente tapar o sol todo, para não estar aqui a levar com um monte de sol na venta enquanto estamos a treinar e também para não aquecer, porque aqui vai aquecer bem, aqui aquece muito bem. Mas pronto, acho que é isto, acho que não me esqueci de nada, agora vamos fazer para o treino porque já são 10h30, já devia estar a treinar muito. Siga! Hoje, como é sábado, vou fazer o meu treino habitual de posterior de coxa e glúteo e vou-vos mostrar aqui. O treino acho que consigo fazer praticamente igual ao que eu costumo fazer no ginásio de cidade e vou adaptar as coisinhas de acordo com o que tenho aqui para fazer o treininho. Vou começar primeiro por um exercício de mobilidade, apesar de eu estar super aquecida, mas só o exercício de mobilidade para conseguir fazer as coisas com boa amplitude. Preciso comprar novas coisinhas de prender os pesos, porque essas são muito duras e eu gosto daquelas de enrolar, é mais fácil para utilizar e também para não... Olha, já me lesionei por causa disso. E agora vou experimentar fazer búlgaros aqui, normalmente eu faço naquela maquininha de fazer CC squat. E aqui vou experimentar com o banco, já não faço há algum tempo. A única cena mais chata do banco é que o pé não fica tão bem e pode às vezes, tipo, dar câimbras a fazer. É, acho que está ok. Eu vou experimentar primeiro com 15. E vou aumentando a ver como é que eu me sinto, porque lá está, ele está muito escorregadio, eu acho que vou ter que usar as straps, basicamente. Aliás, já se for experimentar com o 20, já te estou. Isso. É, vai com os 25. Aqui estamos nós. Ora bem, eu vou aproveitar para responder algumas questões, apesar de que eu não recebi muitas relacionadas com este assunto. Não digo do ginásio, mas tipo dos 5 anos do canal ou de criação de conteúdo. Não recebi assim imensas questões, digamos. Se não me engano, até a grande maioria eram perguntas tipo como uma caixinha de perguntas normais, tipo dúvidas e assim. E acabei por responder algumas aqui nos stories. Outras eu deixei para mais tarde, depois coloco outra caixinha e as pessoas perguntarem, porque a ideia da caixinha de perguntas era para este vídeo. Por exemplo, ouvi a falar sobre suplementos para o ginásio, para mim não faz muito sentido, eu só consumo proteína e creatina, por isso não faz muito sentido para mim fazer um vídeo dedicado a isso. Como foi o processo de conquistar um alcance tão grande? Antes de mais nada, um beijinho muito grande à Carol, que está muitas vezes presente nos meus vídeos e também no meu Instagram, mas eu sou muito honesta, não acho que tenho um alcance assim tão grande, muito menos nos stories. Os stories é um grande flop, tendo em conta a quantidade de seguidores que tenho, o número. Os stories para mim são um grande flop, eu vejo para outros criadores de conteúdo que têm uma percentagem muito maior de alcance nos stories e eu tipo, alcanço 10% do meu público. 10% do meu público num dia bom, percebem? Tipo, por norma não alcanço sequer 10%. Tenho de experimentar o novo corneto brigadeiro da Olá, eu vou experimentar depois, não sei como é que é de fazer, se vou fazer em Reels ou se vou fazer um vídeo a provar toda a nova gama da Olá, gama, novos lados de ano. Qual sentes que foi a fase mais difícil? Muito orgulho em poder ver-te crescer assim. Obrigada, Inês, és uma fofa, mesmo muito querida. A fase mais difícil? Acho que foi mais ou menos já 2 anos atrás, se não me engano.
Eu, se vocês repararem, neste momento eu sou sempre consistente a mandar a lançar os vídeos, não tenho nenhuma pausa, a não ser quando estou de férias, por exemplo, mas tipo, por norma não paro porque sinto que não está a valer a pena. Só aconteceu isso para aí há 2 ou 3 anos atrás, não me lembro bem qual foi a altura, mas houve uma fase em que eu parei tipo para aí 1 mês de lançar vídeos, e ainda foi bastante tempo e tive mesmo para desistir, mas depois acabei por voltar porque eu genuinamente gosto muito de criar estes vídeos. Eu, apesar de fazer estes vídeos com muito, muito gosto, aliás, é tudo feito por gosto, porque se forem a ver o gasto que eu tenho, não nestes vlogs, nos vlogs é o meu dia, não é? Mas os vídeos que eu faço a provar comida e tudo mais, eu tenho sempre mais gasto do que ganho, mas eu continuo porque eu gosto mesmo muito, e sei que muitas pessoas desse lado gostam desse tipo de vídeos, e eu adoro criar esse tipo de vídeos, e esses vlogs tudo, em geral todo o conteúdo que eu faço, eu adoro. Por isso, para além de fazer isto por gosto, eu gostava que obviamente isto algum dia alcançasse, chegasse a ser um extra para mim, não é? A nível também de remuneração. Para já ainda não é. Depois de 5 anos ainda não posso dizer que seja provavelmente um extra, porque eu acabo sempre por, durante um mês, gastar mais para fazer conteúdo, provavelmente ganhar. Mas lá está, continuo deste lado, porque eu genuinamente adoro, e os vossos comentários fazem mesmo o meu dia, ler os vossos comentários, a vossa presença, tanto no Instagram como também no YouTube, é simplesmente incrível. Por isso, obrigada mesmo muito a quem está desse lado, e a Inês também é uma pessoa muito, muito presente. Quem me dera um dia conhecer-te pessoalmente seria um sonho, mas sou de Setúbal. Um dia, quem sabe, está bem, linda? Adoro o teu conteúdo e o facto de seres tão genuína, continuo excelente trabalho. Obrigada mesmo, muito de coração. 5 anos, parece que já te acompanho há séculos, é verdade, já há muito tempo, 5 anos. É meia década, é o que eu digo, é meia década. Quais são os teus vídeos preferidos de gravar? Boa questão. Não digo que não haja nenhum que eu não gosto, honestamente, agora que eu falo. Aliás, é mais fácil dizer o que é que eu não gosto tanto. Eu não gosto tanto de fazer aqueles que é só simplesmente a falar para a câmara, tipo, eu acho que são vídeos muito úteis, mas eu gosto de coisas mais interativas. Provar comida, mostrar-se compras no mercado, unboxings, vlogs e tudo mais. Os únicos que eu não gosto tanto é aqueles em que são listas e eu estou simplesmente a falar. São os que não têm tanto gosto. Eu gosto de coisas mais ativas. O que te motiva a continuar a fazer vídeos são vocês e o meu gosto por isto. É mesmo. É, sem dúvida, fogo. Acompanho o teu canal há 3 anos, antes de seguir no Insta, e adoro o teu trabalho. Muito, muito obrigada, de coração. É bom ver pessoas que vêm mesmo do YouTube. Para quando um meeting em Lisboa, não faço ideia, honestamente, os meetings nunca correm lá tanta coisa, admito. Tipo, acaba sempre por ser um flopzinho. O que correu melhor nem sequer foi meeting, foi mesmo uma caminhada, e tenciono fazer mais em Lisboa, não dá mesmo, mas tenciono fazer mais caminhadas. Quem sabe para julho. Porque decidiste começar o YouTube? Quando aconteceu aquele clique que era isso que querias? Foi em 2019. E eu não me recordo bem porque eu acho que eu via tantos vídeos deste género na altura, agora já não tenho sequer tempo para consumir conteúdo, mas eu via tantos vídeos deste género e pensava, fogo, eu quero fazer isto, quero experimentar, ver como é que isto é. E bem antes desse tipo de vídeos, já desde pequena que gravo vídeos e que sempre quis criar conteúdo em geral, já desde muito nova. Já pensaste em desistir por falta de views ou retorno? Já, muitas vezes. Qual a vantagem e desvantagem de ter um canal grande como o teu? Adoro o teu canal e a ti, continua. Obrigada, de coração. Relativamente à questão, o meu canal não é grande de todo. De todo, não é? Por isso, eu não posso ser provavelmente a vantagem ou desvantagem de uma coisa que eu pelo menos não considero que seja. Tipo, eu acho que tenho 15 mil subscritores, não é? 15 mil. Alcanço em média 3 mil, 4 mil por vídeo. Não alcanço, não é provavelmente um canal grande de todo. Sonho um dia criar conteúdo com alguns canais grandes. Quem me dera um dia, por exemplo, fazer vida, provar com os caras a croa. Adorava, pá, adorava. Era incrível. Por isso, não posso dizer que seja uma desvantagem ou vantagem, porque não tenho retorno monetário, provavelmente alto, nem sequer tenho patrocínios, nem nada assim para os vídeos, se forem a ver, não é? Tem sido uma evolução contínua, continua com conteúdo incrível, nunca perco um vídeo. Obrigada! E acabamos assim. Por hoje, o treininho aqui está feito. Eu ainda nem acredito que isto é meu. Ainda nem acredito que eu treinei no meu ginásio. Eu estou muito feliz e sinto que está muito completo, está incrível. Estou ansiosa para ver isto evoluído. Quando tiver, eu trago de volta um vídeo a atualizar a obra final do ginásio, ok? Interessante, se calhar vou continuando a gravar aqui um vídeo ou outro de treino, ainda não sei, vamos ver, mas depois eu mostro tudo direitinho como é que vai estar concluído o meu ginásio. Ah, vamos cortar aqui a maratinha, meio pós-treino. Quer um chá? Aqui há tudo. O chá de cabalinha? É. O chá de cabalinha para acelerar o metabolismo, para queimar o... para estar o nata. Olha. Oh, meu Deus, meu Deus. Então já foi fugir de Tobias. Já está a fugir de ti. He's running away. Vamos fazer o almoço? Vamos fazer o almoço? Hã? Uma coisa rápida, a Tommy está a chamar. É, trouxe a alfacinha do campo. Ah, mas que riqueza de alface! Uma alface digna de nome. Não é, Tommy? É, ele concorda. Já se suja, nem só para este tamanho, para terem noção.
Deus meu! Uma aranha saiu daqui da alfaface! Cenourinhas caseiras! Tenho que as lavar! Olha, mas esta até deu algumas! Que cheirinho a cenoura! Para o almoço de hoje, vou fazer uns ovos mexidos rápidos. Temos aqui arroz de ontem, arrozinho. Por isso vou fazer uns ovos mexidos rápido com um bocadinho deste frango salteadinho, para dar extra protein. Temos aqui um senhor muito chatinho. É muito chatinho você. Come, você é muito chatinho. Vou pôr também, obviamente, queijo ralado e vou usar um bocadinho deste queijo. Isto é queijo mussarela magro que abri durante a semana e como não quero que estrague, vou usar também para fazer, ou ponho nos ovos ou ponho então na salada, porque vou fazer uma alface, uma saladinha. Vou aproveitar e usar o tomate para o Bruno, porque durante esta semana o Bruno não vai estar e eu, como não gosto de tomate na salada, vou aproveitar e fazer a saladinha para mim separada só com alface e cebola e para ele acrescento um bocadinho de tomate. Vou lavá-las muito bem e ralar na salada para comê-las assim cruas, porque devem ser maravilhosas em termos de sabor. Por isso é isso, vou fazer uma saladinha para acompanhar, arroz e uns ovinhos mexidos com frango. Saladona! Maravilha! Alface, cenoura, tudo caseiro. Cebola, alface e cenoura. Só não é o queijo mussarela lá, mas por razões óbvias. Os ovinhos mexidos e finalmente a Ruiz. Que maravilha! Ok, bem, só mostrar no instantinho algumas coisas que compramos no Mercadona agora durante a tarde. Abacaxi, melão. Meloa pequenina cortada, pronto, as meloas cortadas, chicletes, ovos, vinagre de vinho, vinagre de maçã, vinho branco para temperos, o franguinho que eu tanto gosto, o fiambre de peru, que tem 92% de peru, tortilhas integrais, vou fazer assim umas receitinhas e também papel higiênico. Vou lanchar, estou cheia de fome. E para o lanche de hoje vou comer este pudim, não vou comer todo, já está meio, abriu ontem. E hoje vou comer o resto com a minha granola de eleição. Não está aqui? Não, deixa-me só procurar aqui a minha granolinha da Prozis. Granola da Prozis com uma pecinha de fruta, se calhar. Não sei se como agora ou se como mais logo a pecinha de fruta. Eu comi melão como sobremesa hoje. Ainda vou comer, mas é porque eu estou cheia de fome e cheia de sede. Por isso, vamos lá. Acho que vou jantar também agora contigo. Se calhar para fazer um hambúrguer. Para o jantar é muito cedo, mas vou jantar mais cedo para jantar com o Bruno, que ele hoje tem que sair de madrugada em viagem. Por isso vou fazer uma coisa rápida, vou fazer um hambúrguer de frango. Tenho frango, é só triturar e fazer o hambúrguer. Já fiz antes. Pronto, vou usar assim este hambúrguerzinho, vou triturar carne de frango com uma pitadazinha de sal e temperos e assim. Fica um hambúrguer, ponho queijo, ketchup e está feitinho. E também alface. Vou aproveitar e colocar também alface, obviamente. Caseirinha da minha, do meu carro. Vou fazer com tal mola que é mais fácil, mas pronto, este foi o videozinho. Espero que tenham gostado deste vlog, foi mais à parte da manhã, depois durante a tarde, pronto, tivemos a tratar das malas e tudo mais fora do Bruno. E pronto, também foi uma alimentação um bocadinho diferente do habitual, porque foi um dia um bocado diferente também, não é? Ou seja, verdade seja dita. Mas queria gravar hoje, principalmente porque eu quero lançar este vídeo quinta-feira, e porque sábado é o dia que me dava mais jeito para, de facto, ir lá treinar e tudo mais e mostrar-vos as coisas decentemente. Mas, antes de me despedir de vocês, queria só deixar um grande obrigado a toda a gente desse lado, a todas as pessoas que tiram tempo para comentar nos meus vídeos, a dar o vosso feedback, a dar outras sugestões, a ajudar-me a criar melhor conteúdo para vocês e tudo mais. Por isso, uma obrigada mesmo, muito, muito grande a todas as pessoas que estão presentes também no Instagram, a acompanhar o meu dia-a-dia e a mandar-me sempre mensagens, a deixar-me carinho e também o vosso apoio. Ajuda mesmo muito e, como eu disse neste vídeo, uma das minhas maiores motivações são mesmo vocês, a vossa presença desse lado. Por isso, obrigada mesmo de coração por todo o carinho. E pronto,
este foi o vídeo, espero que tenham gostado mesmo muito, tenha sido uma boa companhia e vemos então no próximo vídeo.